o camisa 10 do Sampaio, cabeceou livre no contrapé do goleiro Júnior, empatando o jogo em 1-1. Resultado do primeiro tempo. E o árbitro marcou uma falta que o Sampaio empatou. O mais importante é sair com esse empate e levar uma vantagem daqui de Balsa. Mas no segundo tempo, Sampaio chegou ao empate. Railan cruzou da esquerda e Casagrande apareceu no meio dos zagueiros para deixar o dele. 1-1. E no primeiro lance do Sampaio, o nome passou a se repetir nos ataques. Railan. A jogada do primeiro gol começou num contra-ataque com muitas participações. Luiz Maranhão, Totti, Júnior Chicão, Rômulo e Railan, que chegou batendo e mostrando que queria ser personagem principal. 1-0. Railan voltou a aparecer no segundo tempo. Baby evitou o gol. Mas quem acertou foi Germano, com participação especial de Railan, que bateu o escanteio. Germano subiu antes de todo mundo para cabecear. 2-0. E para fechar a conta, Railan passou para Léo Paraíba acertar o chute de longe. Essa oportunidade de estrear com a camisa do Sampaio, eu creio que minha estreia foi hoje, jogando 45 minutos, titular. Eu creio agora é, se Deus quiser, tentar beliscar uma vaga na equipe que viaja pro jogo contra Santa Cruz. Até que Germano aproveitou e nesse escanteio abriu o placar para os visitantes com esse gol de cabeça aos 35 minutos. Até que Railan entregou para Casagrande fazer o único gol do jogo. 1-0. Aproveitou a jogada de Railan e ampliou o placar, 2-0. O segundo do tricolor veio neste chutaço de Railan. Uma vitória que começou a ser construída aos 12 minutos do primeiro tempo. Railan recebeu o passe, tirou do goleiro David em Sampaio para começar tudo. O Imperatriz não atacava e ainda errava onde não devia. E Erlon aproveitou, 2-0. Já o Sampaio, Railan lançou e Pedro Júnior driblou David, chutou até fraco, mas a bola foi entrando e a defesa ficou só olhando. O atacante Railan cobrou falta com perfeição e abriu o placar para o time visitante. Lateral Oliveira cruzou da direita, o atacante Railan entrou no segundo pau e tocou de primeira para fazer o seu segundo gol na partida. Feliz também pela minha estreia, fazer 2 gols com a camisa do Red Bull. Agradeço a Deus, agradeço a minha família que está torcendo por mim. Agora é esquecer essa partida, né, cara? Só pegar as coisas boas e trabalhar forte, porque o campeonato é longo. Aos 41, o atacante Railan deu lindo passe e deixou o atacante Enan na cara do gol. Mas o camisa 9 chutou para fora. E aos 44 do segundo, o juiz deu pênalti para o Aldax, que Alisson bateu e garantiu o empate. Fica 1-1 no jogo. Aos 8 minutos, Leozinho vira o jogo para Railan, que não perdoa e abre o placar. Nesta jogada individual, Railan domina, passa pelo adversário e chuta. Mas Rodrigo Ramos segura.
mas logo em seguida, neste lançamento, para os pés do baixinho Railan, num toque sutil, ele manda para o fundo da rede, aos 34 minutos. Ficar mais tranquilo ali na saída de bola para ver se a gente consegue fazer um segundo gol para matar o jogo. Não pode vacilar para não tomar um gol, que fica complicado. Aos 6 minutos, o atacante Enan recebeu o passe de Railan e chutou de esquerda. Aos 9, Railan fez boa jogada e cruzou. O atacante Enan cabeceou e o goleiro Juninho fez grande defesa. Aos 12, Railan recebeu na área, cortou o zagueiro e chutou. Mas o goleiro Juninho fez boa defesa. Red Bull Brasil empatou aos 15 minutos. O atacante Railan cobrou falta da direita, o meia Fernandes desviou no primeiro pau e o garoto Augusto mergulhou de peixinho para fazer seu primeiro gol pelo time profissional. Eu preciso de...